Oi, gente! Olha, eu vou contar uma coisa pra vocês. São, sabe que horas? 2 horas da manhã. Vou mostrar, ó, dá pra ver? 2 horas da manhã e eu resolvi gravar este vídeo. E eu estou muito a fim de conversar e contar uma história longa pra vocês. Então, se eu vim gravar um vídeo 2 horas da manhã com essa luz assim na minha cara, porque eu tô sem iluminação aqui do lado, faz favor de sentar e prestar atenção. Mas também, se não quiser prestar atenção, tudo bem. É que eu vim contar hoje a história da minha marca que eu estou lançando hoje, a Magalinda. E é muito interessante isso dessa história. E aqui tá cheio de mosquito. Chato, mosquito de grama. E é muito interessante essa história porque eu sempre gostei de artesanato, sempre, sempre, sempre. E sempre fiz artesanato para minha casa, sempre fiz coisas para dar de presente. Amo reciclagem, todo mundo sabe disso. Adoro inventar coisa e amo colorido. Mas de repente eu senti a necessidade de unir o meu hobby com ganhar dinheiro, porque chega um momento que você não tem mais nada para fazer na casa. Quer dizer, pelo menos agora eu não consigo imaginar nenhum vaso que eu tenha que pintar, nenhuma mesa que eu tenha que pintar. Eu queria fazer algo que eu amasse e que eu também ganhasse um dinheirinho com isso, porque não dá só para ficar comprando e gastando essas coisas todas. Bem, aí em 2015, 2014, eu resolvi abrir uma loja, mas essa loja que eu abri, já contei essa história 1000 vezes, mas eu repeti aqui. Essa loja que eu abri foi uma loja piloto, tá? Eu fiquei com ela por 1 ano, mas na verdade o objetivo dessa loja era ver como se comportava o outro lado do meu trabalho, porque eu tenho uma plataforma de lojas virtuais, que onde a pessoa contrata e cria uma loja. Então eu sabia todo esse lado dos bastidores, o lado de cá. E aí eu queria aprender o lado de lá. Por quê? Porque eu, sabendo como é que o funcionamento todo dessa loja no dia a dia com os clientes, eu teria muito mais capacidade para ajudar as minhas clientes que abriam loja comigo. Então foi aqui que eu bolei tudo. Foi aí que eu criei a Loving Home e vendia coisas de decoração, coisas minhas, coisas de amigas, coisas que eu comprei para revender, e fiquei com essa loja 1 ano aprendendo, na verdade. Só que o bichinho me pegou, né? E no meio, acho que no meio do período da Loving Home, eu resolvi vender tintas, e aí eu resolvi abrir outra loja, porque eu também queria saber se era fácil administrar 2 lojas. E passou o período que eu estipulei para mim, encerrei a loja e tá. Eu falei que era grande, né? Porque para vocês entenderem, eu tenho que contar toda a história. Bem, aí só que eu fiquei, gente, com aquele negócio. A minha ideia de fazer algo de artesanato para ganhar dinheiro e o outro lado, que eu amei ter loja virtual, e essas coisas ficaram assim na minha cabeça e eu comecei a tentar descobrir o que é que eu ia amar fazer para vender. Porque uma coisa é você fazer algo para você botar na sua casa, para você mesmo usar. Outra coisa é você fazer algo para vender. Então eu reabri a loja, até fiz um vídeo aqui contando, porque eu troquei o domínio, mudei de Loving Home para Loving Acessórios e fiz umas coisinhas em crochê, mas sabe, não era aquilo que tava me dando o tchan. E aí, nessa busca, nessa procura, eu descobri que eu iria amar fazer acessórios, bijuterias, mas desde que envolvesse algo bem artesanal, desde que envolvesse linha, cordões, sabe, crochê, tricotar, essas coisas. E aí
eu continuei usando o Love em acessórios, tirei toda a outra parte, deixei os plados, sei o que, essas coisas que eu tinha colocado na loja para vender, plaquinha, e deixei só a parte de acessórios. E foi uma época que, na verdade, eu queria descobrir o meu estilo, algo que eu ia, que as pessoas olhassem e dissessem assim, a cara de Margarete, linda, entendeu, né? E se dependesse de Aquiles, eu ia fazer tudo sempre muito colorido. Mas eu tenho que entender que até eu, às vezes, vou usar, por exemplo, uma roupa assim, bem estampada, eu vou precisar de um colar neutro. Então, eu pensei nisso tudo, comecei a fazer. Eu fiz muita coisa com barbante, com linha Anne, só que não é adequado para bijuteria, não estava dando certo. E olha, vou falar uma coisa para vocês. As pessoas às vezes acham que é fácil, as pessoas às vezes veem alguma coisa de artesanato e não sabem o caminho que aquela pessoa percorreu para chegar até ali. Gente, não é fácil. Eu fiz muito teste, perdi muitas noites, muitos pontos que eu tive que aprender, novas técnicas, porque lá, lá, lá. Eu só sabia crochê, eu tive que aprender frivolité, depois eu tive que aprender a fazer o macramê, que são técnicas que parecem assim, que parecem fáceis, mas que na verdade dá trabalho para você fazer uma coisa mais rebuscada. É, o frivolité, por exemplo, eu comecei testando com agulha desse tamanho e ela tem agulhas próprias, tem a linha certa. No macramê você precisa, às vezes, em algum trabalho, você precisa queimar a linha, então não pode ser linha de algodão. É toda uma... são detalhes, sabe? Detalhezinhos que às vezes a gente não para pra pensar no resultado daquilo. Eu passei noites e noites aqui nesse sofá. Às vezes eu passava assim de 8 da noite até 2 horas da manhã tentando fazer uma coisinha simples, mas que não dava certo, mas que o resultado não era o mesmo. Por exemplo, eu vou falar uma coisa pra vocês que é uma coisa bem simplesinha. E é uma coisa bem simplesinha e que eu passei 3 horas ou mais para fazer o primeiro. É simples, é uma coisa bem simples, mas para fazer o primeiro brinco, este brinco, a luz não tá colaborando. Este brinco, ele é feito de frivolité. Eu levei 3 horas para descobrir a quantidade certa de ponto que eu tinha que colocar para poder ficar no formatinho perfeito. Eu vou botar uma foto dele aqui, porque eu acho que no vídeo não ficou legal. Ou então, aliás, depois vocês vão ver na loja, tá? Bem, e aí que eu passei dias e dias e dias e dias e dias e dias testando, aprendendo, ia na rua, comprava material, tentando descobrir o material certo, a linha que dava um efeito bacana, que tivesse um pouco de brilho, que fosse resistente, que fosse retorcida, um monte de coisa. E aí, nessa busca, nessa procura, eu me identifiquei com algumas coisas que eu gostaria de fazer, que é isso que eu tô fazendo. E como eu trabalho muito, e isso de fazer colar é também um hobby, mas eu quero que seja um hobby rentável, claro, eu terminava meu expediente sempre às 19, 20 horas, sentava aqui no sofá para assistir novela e desenvolver bijuterias. Noites e noites e noites. Muitas não deram certo, mas é bom isso quando não dá certo, porque a gente aprende. Às vezes a gente tenta fazer uma coisa que demora horas e no final fica uma merda. Vou mostrar um pra vocês. Deixa eu ver se tá aqui. Eu tenho esse pingente de, acho que é de acrílico, e eu queria fazer algo que tivesse uma aparência fina, delicada, porque ele já era bem grandão, e eu passei de 8 da manhã, de 8 da noite até
8, 9, 10, 11, 12, 1, até 1 hora da manhã, 5 horas, para fazer isto ao redor da pedra, para fazer isso. E no final, a combinação de cor e a linha e tudo ficou uma merda. Nem botei na loja. E aí, fiquei olhando, ah, depois eu vou descobrir o que é que eu vou fazer com esse pingente. Mas passei 5 horas para fazer isso e que não ficou bom. E mas é muito importante isso, é muito bom, porque a gente sabe o que vai dar certo depois, o que é que não vai dar. Eu ainda estou aprendendo macramê, eu fico horas e horas aqui assistindo 1001 vídeos em italiano, em inglês, que eu não entendo patavina do que a pessoa tá fazendo. Então eu tenho que ficar prestando muita atenção para ver quantos nozinhos ela dá, quantas linhas ela usa. É muito, muito foco e muita concentração. Bem, mas depois que eu decidi, eu falando com a cliente minha, uma amiga muito fofa que é minha cliente, ela sempre me chamou de Magalinda. E eu comecei a botar alguns produtos na loja, todos os produtos que eu ia testando, que eu ia fazendo, e eu coloquei na loja Love em acessórios, como eu falei aqui pra vocês antes. E ela falou assim: Margarete, você precisa criar uma marca. Você já pensou nisso? Eu falei: já pensei, mas não consigo imaginar que nome que eu vou usar. Quando eu falei isso pra ela pelo WhatsApp, o nome veio assim. Ela me chama de Magalinda. Eu falei: ah, acabei de descobrir o nome da minha marca vai ser Magalinda. Gente, e eu amei, amei, amei. Olha, num grau esse nome que vocês não têm nem noção. Na hora, que nome é assim? Você tem que ouvir, gostar do som Magalinda, você tem que gostar da grafia, como ele escreve, para o resultado de tudo ficar muito bonito. E aí, quando eu decidi o nome, eu resolvi fechar a Love em acessórios e fazer as coisas já definitivas que eu estava fazendo como testes, e resolvi lançar oficialmente hoje a minha grife de acessórios. Eu quero deixar bem claro pra vocês uma coisa, que eu ainda tô aprendendo a fazer muita coisa, mas eu já cheguei assim no ideal do que eu quero, sabe? O estilo que eu quero. E eu tô super feliz, super feliz. Vocês estão vendo que eu tô com a cara assim meio de cansadinha, porque o corpo da gente às vezes não acompanha as ideias da cabeça, nem o amor no coração. Então ele se cansa, porque eu tenho noites e noites virando, trabalhando, porque é muita coisinha envolvida e eu sou muito perfeccionista, tá? Eu penso na embalagem, eu penso na cartinha, eu penso no cartão, eu penso em tudo que eu vou fazer para o meu cliente ficar encantado. E aí eu vim aqui contar para vocês que hoje estou lançando oficialmente Magalinda. E escreva aí, que isso aí vai ter uma história grande de sucesso. Porque eu amo artesanato e porque eu estudo o que é que as pessoas gostam e quero me aperfeiçoar cada vez mais nas coisas que eu estou fazendo. E tô feliz. Tem muita coisa envolvida, eu tenho a Divitai, que é... a maior parte do meu tempo eu trabalho na Divitai. E eu resolvi dedicar um tempo da minha noite para trabalhar na Magalinda. Eu aproveito o horário que eu posso fazer isso, assisto novela, que também é algo que eu gosto. Como eu assisto a novela aqui, eu montei minha área de trabalho aqui. Vou mostrar para vocês. Espera, vou levantar, pegar a câmera e mostrar o cantinho onde tá tudo guardado. Espera. Aqui, ó. Aqui é uma cômoda de Isa, que ela é de rodinha, com gavetas. Em cima eu deixo as coisas de bijuteria. E aqui do lado, eu sentada, eu só abro a gaveta e pego tudo que eu preciso. Esta mesinha que tá aqui do lado é a mesinha que fica na minha frente. Vou mostrar pra vocês agora.
E aí, ó, que eu boto essa mesinha aqui na minha frente, na maior parte das vezes, em cima dessa mesinha tá o meu notebook, porque eu tô fazendo colar ou pulseira, eu tô assistindo televisão e eu monto, na verdade, um esqueminha aqui nas minhas gavetas que eu vou pegando só o que eu vou precisando. Porque antes de eu colocar essa cômoda aqui, eu tinha uma estante vazada azul e ela ficava virada pra lá e eu tinha que fazer isso pra pegar e eu me estressava e eu terminava botando tudo aqui em cima do sofá. Aí você pergunta, mas Margarete, você tem um ateliê enorme ali, por que você não montou um ambiente pra você fazer suas bijuterias? Ela, gente, não dava certo, sabe por quê? Porque eu tenho que trabalhar também, meu computador tá aqui, eu queria ver novela, eu queria conciliar as coisas, eu queria relaxar, queria sentar aqui pra ver novela e fazer colar. E não dava pra fazer lá no ateliê, pra pintar, pra desmontar, pra serrar, pra lixar, essas coisas. Mandei fazer os cartões. Olha, aí, os cartões são assim. Oi, gente, desculpa, ó, por essa luz assim, mas sabe o que é? Tô gravando de madrugada, não quis armar a softbox. Peguei uma luminária ali da minha mesa, virei pra cá, mas tô gravando. E agora eu vou mostrar pra vocês, vou trazer a câmera mais pertinho, que eu vou mostrar algumas coisas pra vocês. Ai, gente, tô apaixonada. E depois que eu mostrar, eu vou falar uma coisa bem legal. Peraí. Eu fui melhorar um pouquinho aquela luz pra poder mostrar pra vocês. O meu estilo de colar é um estilo que eu chamo colar estilo mandala, tá? Que é esse estilo aqui. Ó. Ele é todo feito no meio ponto. Eu uso linha esterlina, que é uma linha que dá um excelente acabamento na peça. Você vê que ela tem um leve brilho, tá? Eu gosto muito desse negocinho que eu nunca sei o nome. Tem um nome certo que alguém me falou no Face, mas eu chamo de negocinho que balança, não sei o nome, tá? Então, esse é o estilo dos colares que eu tô fazendo. Tudo com linha, com cores, eu amo misturar cores. Se vocês olharem aqui, tem dois tons de amarelo e mais um tonzinho salmão. Além desse estilo, temos o que eu mais gosto de fazer é esse estilo que eu chamo estilo mandala, tá? Olha, um colar desse, quando eu começo a fazer, eu não sei que ele vai ser assim. Ah, o colar vai ter uma flor. Não, não funciona assim. Eu começo a fazer essa partezinha, eu separo as cores, tá? Porque como eu ia usar este pingente e ele tem o azul, um salmãozinho e um begezinho, eu escolhi as cores que eu iria usar com esse pingente. Mas o resultado disso, gente, o que vai sair aqui é na hora que eu vou fazendo e inventando. Então, os colares, eles sempre são definidos no final. Além disso, eu não vou mostrar muitos não, tá? Não vou mostrar muitos pra vocês irem na loja olhar. Mas tem esse estilo aqui, que são colares feitos com frivolité, tá vendo? Aqui com pingentezinhos de madeira. E eu uso vários tipos de cordão. Uso cordão encerado, uso cordãozinho de camuça, eu uso várias coisas. E pros braceletes, eu tô usando muito o macramê, que eu estou, assim, super orgulhosa de mim, porque, olha, essa pulseira que eu fiz.
Olha que pulseira maravilhosa, gente. Esse bracelete, ó. Vou fechar, não. Isso aqui é macramê. Gente, isso aqui eu levo 5 horas, às vezes, para fazer, porque eu sou iniciante. Esses detalhezinhos, eles têm que ficar bem bonitinho, bem certinho. O verso tem que ficar bem bonito, tá vendo? Então, eu levo 4, 5 horas para fazer. Claro que quando eu tiver mais técnica e mais prática, eu vou conseguir fazer isso mais rápido. Mas é só para vocês terem ideia do trabalho que dá fazer uma pecinha desse tamanho assim. E eu faço alguns brincos, mas vou dizer para vocês uma coisa. Não gosto muito de fazer brinco, não, tá? Por exemplo, eu fiz esse brinco, agora tá com a luz melhor de mostrar. Por que que eu não gosto muito de fazer brinco? Porque eu faço um e eu tenho que fazer outro. Tenho que fazer dois iguais e aqui esse negócio não funciona. Todos os meus produtos, eles são exclusivos, porque eles não são pensados, não são programados, ele vai ser assim, entendeu? E aí eu vou lançar uma moda de um brinco grande, inclusive hoje vi Eliana usando um brinco enorme só de um lado, porque aí eu vou amar fazer brinco. E era isso que eu queria falar pra vocês, gente, que eu tô super feliz. Queria que vocês fossem lá visitar minha loja. Se não tiver dinheiro pra comprar, não tem problema, não compra. Mas olha, elogia, porque eu amo elogio. Divulga pros seus amigos, me ajuda aí a divulgar meu trabalho, que eu vou amar, amar, amar. O endereço é magalinda.com.br. Ó, tem meu WhatsApp aqui também, se você quiser falar comigo. E se você me adicionar no WhatsApp, eu uso ele na Divitai e vou usar agora na loja também. Então, tu fala, ó, sou do YouTube, vim aqui falar contigo sobre tua loja, que tá linda, maravilhosa, qualquer coisa assim, tá? Se não quiser, você pode deixar aí nos comentários. E vou dar um bônus especial aqui pra vocês, pro pessoal do YouTube. Mais tarde eu vou dar pra um número limitado de pessoas no meu Facebook, mas as primeiras 10 pessoas... Não, aliás, não é assim, as primeiras 10 pessoas, não. Eu vou disponibilizar um cupom de desconto. Vou colocar aí embaixo nos comentários o código direitinho, que vai ser YouTube10, YouTube e o número 10. E eu vou disponibilizar 10 cupons de desconto com 10% de desconto. Porque, olha, os produtos que eu coloquei lá de lançamento já tá tudo em promoção, tá? Mesmo assim, eu vou dar mais 10% de desconto. Uma coisa que é muito bacana na loja é o seguinte: se você comprar, por exemplo, um colar, ou dois colares, por exemplo, o frete dele fica no máximo 10 reais. Por quê? Porque eu vou te mandar esse colar via envelope, via carta registrada. Então, o frete vai ficar no máximo 10 reais. Então, vale super a pena. Frete não vai ser desculpa pra você não comprar na loja, tá? Mas, bem... Era só isso mesmo, só isso não, era tudo isso que eu queria contar pra vocês. Contei assim bem por cima de tudo, como é que faço, como é que foi todo desenrolar da coisa. Quero mandar um beijo enorme pra Rita, porque ela me chama de Magalinda e eu tô apaixonada por esse nome, sempre amei, né? Ela me chama assim e eu tô apaixonada porque, sei lá, me identifiquei demais e eu acho que minha grife de acessórios vai fazer o maior sucesso. Já lancei agora muito em cima do Natal, sei que não dá tempo mais, a não ser que seja via Sedex, né? Mas não dá tempo mais chegar pra comprar pro Natal. Mas coisas lindas da Magalinda você pode usar qualquer dia, qualquer época. Não precisa ser Natal, nem final de ano, nem nada pra você usar, tá certo? Então clica aí, ó, em curtir. Ah! Antes de clicar em curtir, vou contar uma coisa pra vocês. Segredo. Eu tô toda bonitinha assim, botei um vestido,
fiz uma maquiagemzinha bem básica, porque eu tô com a cara um pouco de cansada. Sentei aqui bonitinha pra gravar pra vocês, mas olha, eu tô de pijama por baixo. Pijama e um vestido, porque eu já tava de pijama aqui, aí resolvi gravar esse vídeo e só botei um vestidinho por cima. Tô de pijama e tô de meia, ó. Mas não conta nada pra ninguém, só olha daqui pra cima e diz que eu tô linda. Então, gente, é isso. Acesse lá o site www.magalinda.com.br. O link tá aí embaixo. Se você quiser ver um pouquinho... Não. Se você quiser ver um pouquinho, não. Me enrolei toda na falar. Apaga. Vou falar tudo de novo. Acesse o site www.magalinda.com.br. O link tá aí embaixo. Clica em curtir. Divulgue nas suas redes sociais. Fale para seus amigos. Os produtos são todos exclusivos. Comprou, acabou, não tem mais. Se você disser: Margarete, eu quero um colar igual a esse tal que vendeu, eu não garanto que eu vou fazer. Eu posso fazer parecido, similar, mas igual não vai ter. Todos são exclusivos, porque eu não gosto de fazer coisa repetida. Então aproveita, vai lá, dá uma olhada, manda uma mensagenzinha pra mim que eu vou adorar. E um beijinho pra vocês. Tchau. Beijo.